Vamos agora ver aqui. Tá, porra. Quase tô caindo, mano. Você é louco. Mano do céu, o bagulho aqui foi. Então, mano, vamos voltar aqui, que caralho, velho, o bagulho agora quase deu queda, mano. Mais um vídeo lá pro X-Racing, mano, aqui diretamente do Jonathan Motograu de Belford Roxo, filho. Fala. Filmar aqui um momento. Sós. She kept it on the track, dude. Por favor. Por favor. Pra ficar 100%. Cara, louco da porra. Ah, porra! Que susto, maluco! Ah, mano, aí tu mata nós! Ah, mais uma pro Hexa Race! Castilha da puta! Só vai pro Hexa Race! Thank you.
com o Glinda. Pega uma luvitra. Vai, vai.